a sua apresentação, a fanfarra musical Dragões da Bahia, sob a regência do maestro Edmilson Castro de Oliveira. Se apresentando no segundo companhia. Dragões da Bahia de Salvador. Solicitamos ao público que observe o limite do meio-fio, facilitando o trabalho dos coordenadores e da Polícia Militar, e que a apresentação também não seja prejudicada pela invasão da passarela. Estamos ao público que abra o espaço para não prejudicar a apresentação da fanfarra Dragões da Bahia. Aí onde o maestro vai colocar, vai se colocar. Por favor, o público recue um pouco, por favor. Thank you.
Thank you.